thank you Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Dia 27 de setembro, caminhando para o final de mais um mês, bem dizendo, louvando e agradecendo o Senhor pelas nossas vidas. Bem-vindo você, bem-vinda telespectador, telespectadora. Você também que me acompanha aí pelo YouTube hoje nesse dia 27, de setembro. Louvamos o Senhor nessa oração da noite, prepare a sua água, daqui a pouco vamos abençoá-la juntos. Eu quero pedir a você que está aí me acompanhando no YouTube, é assim, curta, compartilhe, inscreva-se se não se inscreveu em nosso canal e deixe os seus comentários e intenções aí nos comentários, ok? E você que me acompanha aí do outro ladinho, sim. Olha, vamos juntos levar Cristo aos corações. Eu preciso muito de você para que nós possamos expandir essa obra de amor que é a obra de Cristo. E é juntos que nós levamos esse amor patrocinado a muitos mais corações. Eu preciso muito de você, tá bom? Entre em nosso site, obradecristo.com.br ou mesmo ligue para nós nesse telefone horário comercial. 0 operadora 11 3509 8500 e se você preferir pegue uma câmera de um celular aponte aqui para esse QR Code E aí você vai ver uma a hora que você clica lá no amarelinho né da abinha que vai aparecer vai aparecer ali o um novo cadastro nesse novo cadastro você preenche com toda a segurança colocando seus dados ali me enviando quando você faz isso você entra oficialmente como missionário Missionária do Evangelho Eu vou lhe enviar uma carta mensal de evangelização De força, de esperança, de consolo e de paz E juntos nós iremos levar ainda mais o Evangelho A tantos corações Eu conto com você e obrigado Obrigado a você que já está comigo na obra de Cristo Olha, hoje eu quero rezar contigo O Salmo 124 Um Salmo muito bonito Que reconhece Deus como Salvador do Povo Acompanhe. O que teria acontecido se o Senhor, Deus, não estivesse do nosso lado? Responda, povo de Israel. E o povo responde: Se o Senhor não estivesse do nosso lado quando os nossos inimigos nos atacaram, eles nos teriam engolido vivos, pois furiosos se voltariam contra nós. As águas nos teriam levado para longe. A enchente nos teria coberto e teríamos morrido afogados na correnteza violenta. Demos graças ao Senhor, que não deixou que nossos inimigos nos destruíssem. Como o passarinho, nós escapamos da armadilha do caçador. A armadilha quebrou e ficamos livres. O nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Como o passarinho, nós escapamos da armadilha do caçador. A armadilha quebrou e ficamos livres. O nosso socorro vem do nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Louvemos sempre a Deus, que nos dá todos os livramentos quando temos fé. E vamos com muita fé invocar a Trindade sobre nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor Nosso. Amém. Com atenção, amor e fé, vamos ouvir o que Deus tem a nos dizer em Seu Filho Jesus, no Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a Vós, Senhor. Mateus, capítulo 7, versículos de 15 a 20. Disse Jesus: Cuidado com os falsos profetas. Eles chegam disfarçados de ovelhas, mas por dentro são lobos selvagens. Vocês os conhecerão pelos que, pelo que eles fazem. Os espinheiros. Não dão uvas, e os pés de urtiga não dão figos. Assim, toda árvore boa dá frutas boas, e a árvore que não presta dá frutas ruins. A árvore boa não pode dar frutos ruins, e a árvore que não presta não pode dar frutos bons. Toda árvore que não dá frutos bons é cortada e jogada no fogo. Portanto, vocês conhecerão os falsos profetas pelas coisas que eles fazem. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho nos dê um discernimento que vem do Espírito Santo para que melhor compreendamos a palavra do Senhor. Minha irmã e minha irmã, hoje Jesus, nesse Santo Evangelho, quer nos alertar para aqueles que nos evangelhos Jesus chama de raposas, de lobos, muitas vezes vestidos em peles de cordeiro. E aqui ele fala de falsos profetas. Jesus nos ensina a identificá-los. E isso ele faz uma comparação com a árvore e o fruto dela. Jesus sabe, meu querido, minha querida, que a nossa ânsia por coisas novas, nossa ânsia por conhecimento do que virá, muitas vezes o nosso futuro, o que vai ser de nós, da vida eterna, das coisas ocultas, existe no nosso coração. Mas nós temos que ter muito cuidado porque, por vezes, nós podemos buscar em gurus, em pessoas que vêm nos dizer palavras sem nem mesmo conhecê-las, num ar de convencimento, para que nós possamos pela sua aparência acharmos que são pessoas portadoras da verdade. O evangelho é algo muito sério, e nós precisamos ter conhecimento dele. Nós precisamos também ter uma convicção dele. E muitas vezes a pessoa que anuncia o evangelho, ela pode anunciar em pretexto próprio, ou para difundir um pensamento pessoal, ou simplesmente para enganar, como o diabo faz. Tem pessoas que vão atrás de cartomantes, tem pessoas que vão atrás do espiritismo em busca de Deus, tem pessoas que vão atrás de seitas de pessoas, inclusive que aparentemente apregou a verdade, mas isso nunca esteve em conformidade com suas próprias convicções. Por isso Jesus diz: olha, você vai reconhecer um bom profeta pelo fruto que ele produz, pela sua história, pelo bem que ele realizou, pelas coisas que realmente fizeram efeito na vida de pessoas e nas formas mais diversas, nós podemos ser influenciados tanto por aqueles que podem nos levar ao bem, como também nos levar ao mal. E o diabo fica muito feliz quando nos divide, querendo muitas vezes tanto acusar os bons profetas, os verdadeiros profetas, tentando dizer, e Israel por muitas vezes matou os bons profetas, porque diziam a verdade. Porque anunciavam as coisas de Deus e não, eles não queriam ouvir as coisas de Deus e, portanto, eram perseguidos e até mortos. E também preferiam acreditar tantas vezes nos falsos profetas que diziam somente aquilo que eles queriam ouvir. Por isso, ter cuidado com aqueles que muitas vezes ensinam, mas não buscam viver. Aqueles que não têm ações de acordo com aquilo que é pregou. Atitudes, gestos, comportamentos. É muito difícil sempre fazer uma avaliação como essa, porque nós precisamos de ter um espírito muito crítico para perceber o que de fato vem do coração, vem das convicções de alguém que fala em nome de Deus, para entender também aqueles que são falsos e, portanto, não falam de Deus com convicção. Portanto, não tem interesse no Evangelho, mas em outras coisas escusas, ocultas. Às vezes, nós podemos até encontrar pessoas que são muito iluminadas, que podem nos dar conselhos até para praticar aquilo que é mal. Pessoas iluminadas que nos convencem a praticar o mal. Meu irmão e minha irmã, esse é um falso profeta. Pessoas que vêm nos ensinar doutrinas que não têm nada a ver com aquilo que o Senhor Jesus diz e, portanto, eu estou dizendo de doutrinas falsas que existem em nosso meio e que não nos mostram o caminho da verdade, mas o caminho da falsidade do Evangelho. Jesus denomina estes de falsos profetas porque, mesmo falando em nome de Deus, aconselham e desvirto aconselham coisas. Que parecem boas, mas nos desvirtuam daquilo que realmente o Evangelho vem nos ensinar. Pessoas que não estudam, não se preparam, que não têm nenhuma teologia, que não têm realmente fazem curso valita de teologia, né? Aqueles cursozinhos rápidos. Uma vez eu estava em Goiânia e eu vi assim, ó, doutorado. Eu não sou doutor. E eu estudei seis anos da minha vida teologia. Estudei sim, seis anos e meio, quatro de teologia na universidade, depois de especialização, mais dois anos e meio. E lá, curso de doutorado em teologia em seis meses. Essas pessoas não sabem o que dizer sobre Deus, nem sobre Cristo, com a autoridade de quem fala, com conhecimento bíblico. Meu irmão e minha irmã, ter cuidado. Com as pessoas que falam em nome de Deus sem conhecer esse caminho, sem entender realmente o significado das Escrituras, que não sabem dizer realmente o que é a verdade do que Cristo quis dizer, do que a palavra quis dizer, e acabam nos mostrando caminhos tendenciosos que não são os caminhos orientados por nosso Deus. E também Jesus vai dizer que para que nós tenhamos garantia de que são pessoas de Deus ou não são de Deus, Jesus manda que nós observemos os frutos daquilo que elas dizem, daquilo que elas são. Não pode uma árvore boa dar frutos ruins. Não pode uma árvore ruim dar frutos bons. Portanto, olha a história dessa pessoa. Olha a história e a vida, o trabalho, a evangelização aquilo que ela buscou realizar na sua vida e buscou viver na sua vida, para saber se ela tem toda a autoridade para poder falar em nome do Senhor, porque busca o Senhor a cada dia. Nunca nos deixemos enganar, porque o mal, ele vem é do maligno. O mal tenta nos confundir, mas os frutos do Espírito nos levam para o bem, enchem. Nosso coração de paz, os frutos do Espírito, eles enchem nosso coração de amor, de serenidade. Os frutos do Espírito nos enchem de bondade, de alegria, de paciência e nos levam a fazer o bem. E estes, os falsos profetas não conseguem ensinar, apregoar medo, ensinar caminhos dolorosos. Que não são aqueles que Cristo ensinou, ou mesmo ensinar um laxismo, um relaxamento da fé, parecendo que o Evangelho foi renovado, foi transformado, foi atualizado. Se as pessoas que nos abordam não têm atitudes coerentes com paz, a brandura, a temperança, a sinceridade, então nós já podemos perceber. Que elas não são árvores que dão bons frutos. Nós precisamos perceber até que ponto nós também muitas vezes acabamos agindo dessa maneira em nossa vida quando nós não vestimos a camisa da nossa fé, quando nós achamos que nossa fé pode ser vivida de uma maneira light, tranquila. Onde algumas coisas me servem, outras não me servem. O Senhor não quer que nós sejamos testemunhas ruins da Sua graça e da nossa comunhão com Ele. Nós também somos como as árvores. E na medida em que nós permitimos, meu querido e minha querida, preste bem atenção nisso, que o Senhor nos trate, cuide de nós, adube a nossa raiz. Quando nós queremos seguir os ensinamentos do Senhor na nossa vida, quando nós mesmo e o Senhor vai nos dizer, todos aqueles que estão no caminho certo passarão por provações, serão caluniados, serão maltratados, serão perseguidos e talvez até mortos. Todos aqueles que mostram sim com a sua vida, que souberam viver tudo isso e mostraram fé, força, firmeza, porque provaram como o ouro é provado no fogo, provaram no fogo da humilhação, provaram que sua fé vale a pena. Essas pessoas, sim, são árvores que produzem bons frutos. E a nossa vida, ela será sempre profícua, fecunda. Quando nós mostrarmos nossa fé provada, quando nós provarmos as pessoas também que somos perseverantes apesar do mal desse mundo, apesar do que muitas vezes os pagãos possam pensar de nós. O Senhor quer homens e mulheres que queiram viver de fato aquilo que o Evangelho ensina. E o Evangelho não ensina nada light para a nossa vida, viu? Não é o caminho largo, é o estreito. Não é o caminho das facilidades, é o caminho da dificuldade. A porta estreita e é difícil de se passar por ela. Nós seremos como uma árvore sem valor nenhum, ruim, que vai ser cortada e jogada no fogo quando nós não buscarmos Deus com todo o nosso coração. E pior ainda, quando ensinarmos as pessoas a fazerem o mesmo. Mas seremos boas árvores que produzem bons frutos e, portanto, seremos boas e fecundas testemunhas do Senhor na medida em que nós tanto enfrentarmos as dificuldades com fé e firmeza, como também dermos testemunho de que somos de Deus, estamos com Deus e que vencemos todo o mal que esse mundo possa colocar contra nós. Você considera que a sua vida é uma vida. De um, como uma árvore que produz um fruto bom ou um fruto ruim? Pergunte-se. Você tem tido contatos com as pessoas? O que você tem dito da sua fé? Qual que é o sentimento que você tem quando você se depara com a palavra de Deus e os desafios dela e aquilo que você realmente quer viver, quer vivenciar e quer experimentar? Você confirma a palavra de Deus na sua vida, os conselhos desse evangelho, dos evangelhos, e tudo aquilo que o Senhor nos ensina que nós devemos viver e seguir? Ou você é daquelas pessoas que querem novidade e que gosta de ler tudo que causa polêmica? Que você gosta de julgar, que você gosta de pensar mal das pessoas, de apontar os erros das pessoas? Erros que você nem sabe se são verdadeiros, mas simplesmente julga? Ou você realmente tem aquilo que a palavra de Deus nos oferece como fruto de bondade, caridade, amor, oração por todos? Como, uma, como força e como garantia do seu caminho, mostrando que você é alguém que busca Deus. Mostrando que você é alguém que dá exemplo da palavra de Deus. Pergunte-se quais os frutos que você tem dado para o mundo, frutos de Deus, de uma árvore boa, de quem busca o Senhor e se alimenta da seiva do seu Espírito Santo para viver conforme o Evangelho nos ensina. Vamos pedir ao Senhor que, mesmo com nossos limites, fraquezas e pequenez, nós possamos ser dignos da sua graça, que Ele nos alimente, que Ele cuide de nós, que Ele adube a raiz da nossa árvore, da nossa vida, que Ele nos faça crescer e prosperar em tudo o que façamos na vida, para que assim nós possamos dar glórias a Ele, com serenidade, com coerência, vivendo aquilo que nós muitas vezes proclamamos crer e assim merecendo o céu que nos espera. Que assim seja, que assim seja em nossas vidas. Amém. Amém. E nós vamos agora apresentar ao Senhor nossas preces, orações. Aqui estão aquelas que você me enviou por rede social, você que nos ligou, você que entrou no site. Você que mandou a sua carta pedindo que eu rezasse por você e rezamos. Também a nossa água agora será abençoada. E antes disso, vamos rezar a oração que Jesus mesmo nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos abençoar a nossa água, a agora diante do Senhor, e se acaso você não a tem, reze a si mesmo conosco, tá bom? A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Senhor Pai de misericórdia, Deus eterno, nós nos entregamos à nossa vida. Vós que sois a fonte e origem de toda a vida, Senhor, vos pedimos humildemente sobre esta água que agora é apresentada diante de vós, que vamos utilizar, confiantes para implorar tanto o perdão dos nossos pecados como para alcançarmos bênçãos sobre bênçãos contra toda doença, contra toda cilada inimiga. Senhor, concedei que, por vossa bondade infinita misericórdia, Jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com o um coração puro, evitando os perigos do corpo e da alma. Que aqueles que desta água tomarem, ou por ela forem aspergidos, ou os ambientes onde esta água tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos, que assim seja. Amém. Beba comigo sua água e faça sua prece espontânea no um minuto. Que assim seja, Senhor, e vamos rezar pelas orações e intenções que você me enviou, tanto pelas redes sociais, pelo site, ligando ou mandando carta. Vamos rezar por tudo aquilo que nós precisamos, e convido você a apresentar também sua prece, sua oração espontânea nesse momento. Senhor do céu e da terra, Deus de misericórdia e bondade, nós vos adoramos, porque sois a fonte da vida, do amor, da bênção e da felicidade. Nós vos agradecemos, Senhor, por todos os dons naturais que nos concedeis, a cada um, inclusive em particular. Olhai por estas necessidades aqui apresentadas, essas que são postas neste momento, inclusive, Senhor, olhai compassivo, bondoso e misericordioso, para que assim todas elas sejam supridas com nossa humildade e fé. Dai-nos, Pai Celeste, a graça de vos louvar e bendizer. Em todas as situações de nossas vidas e vivermos segundo a vossa providência e favor. Deus Eterno, que, com bondade paterna, não deixais de atender às necessidades daqueles que vos recorrem, que a vós recorrem, Senhor, aqueles que buscam de coração sincero. Derramai vossa bênção sobre esta família, esta casa, santificai seus moradores, com o dom da vossa graça, atendei estes pedidos, súplicas e intercessões agora apresentadas, porque sois um Deus bondoso e solícito para com todos aqueles que vos pedem sinceramente. Enchei de alegria e esperança, fé, este meu irmão e esta minha irmã. Dai paz a este coração, Senhor, que exulte de amor e alegria na vossa presença nesse instante. Enviai vosso Espírito para que derrame seus dons sobre todos aqueles que agora vos pedem. Abençoai proficuamente, beneficamente, a estes que vêm pedir vossa ajuda, bênção e proteção. Abençoai nossos idosos, nossos enfermos, aqueles que estão tristes, com depressão, aqueles que estão abatidos e aqueles que se apresentam diante de vós neste momento. Que assim seja. Amém. Amém. Vamos continuar rezando ao Cristo Senhor. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós... Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Bendito e louvado seja o nome do Senhor, receba a bênção. O Senhor esteja convosco, ele está no meio de nós. Por intercessão da Imaculada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo. E todos os santos do céu, desça sobre você, sua família e todos os seus alegria, paz, a saúde e a bênção de Deus, misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bendito seja o nome do Senhor agora e para sempre. Olha, meu irmão e minha irmã, você que está me acompanhando aí pelas redes sociais, YouTube, Facebook, curta o vídeo, por favor. Inscreva-se no meu canal, compartilhe essa oração de hoje com outras pessoas e deixe também seus pedidos de oração, bem como suas intenções aí nos comentários, tá bom? E você que me acompanha, tanto pela Rede Brasil como pelas redes sociais, vamos juntos evangelizar pela obra de Cristo, vamos juntos mesmo com todo amor, fé e confiança no Deus que nos abençoa. Entre em nosso site, obradecristo.com.br ou ligue para nós no telefone que está aparecendo aí na sua tela. 0 Operadora11 3509 8500. E se você quiser a comodidade aí do QR Code, é muito fácil também. Você que está na televisão principalmente, tá? Aponte aí o seu celular para esse QR Code e você, clicando lá, vai aparecer uma tarjazinha, clica lá e você entra diretamente e faz o seu cadastro e é um minutinho só, tá bom? Coloque seu endereço, coloque os seus dados e eu vou lhe enviar uma carta evangelizadora. Olha, meu irmão e minha irmã, como é bom, como é importante, como é benéfico e como o Senhor nos ajuda quando nós ajudamos no evangelho, na evangelização. Desejo paz, saúde, muitas bênçãos para você. Fique em paz e que o Senhor sempre mais te acompanhe. Graças a Deus, muito obrigado. thank you